fazer isto nos concertos e aqui tenho que dizê-lo também. A Pantera Cor-de-Rosa. Diziam que era a Pantera Cor-de-Rosa. Eu desculpe lá, mas na altura que eu vi estes desenhos animados, a televisão era preto e branco. Mas eu acreditava que era cor-de-rosa. Mas depois, mais tarde, né, quando começámos a pôr aqueles papéis na televisão a imitar a cor, lembram-se? Era o azul por cima e tinha assim, os tons castanhos avermelhados. E... Mas não, era mesmo, é mesmo cor-de-rosa. Por isso mesmo, para vocês, de Pinto Pantera. Obrigado. Não fugindo muito também de algumas situações, penso que todas as músicas que temos estado aqui a tocar são não estão para vocês. E esta também. Eu já, aqui no, nas festas em Louros, eu propus esta situação e foi a primeira vez que eu consegui. Não quer dizer que vá conseguir aqui também, mas foi a conseguir. Tango, leque, choco.
que é que isto quer dizer? Vamos tocar um tango. E pronto, e eu estou sempre a dizer, quem quiser vir aqui para este espaço lançar o tango, não tem problemas nenhums. Hoje é feriado, não tem problemas. Portanto, quem quiser vir dançar o tango, pode vir dançar o tango. A verdade é que depois lá foram todos dançar, todos, quer dizer, a maior parte foram dançar, e fiquei um bocado aflito, né? Mas pronto, tango é um show para vocês. Podem bater mal.
E porque estamos no Ribatejo, somos do Ribatejo, e todos os dias estamos lá, então vamos tocar o fandango do Ribatejo. Boa. Não temos aqui aquele cantarozinho com o abafador, não é? Eu peço desculpa um bocadinho agora pela minha ignorância. Aquele cantor tem algum nome especial, ou não? Alguém sabe? Quarto. É isso. Quarto. Obrigado. Não temos precisamente isso, mas temos ali a Paula Moraes com um carro que vai fazer mais ou menos dentro da mesma situação. Portanto, para vocês, um fandango do Ribatejo. Criar aqui um bocadinho aquilo que apareceu naquela caixinha mágica que é chamada a TV. Então vamos dentro das nossas possibilidades também, claro. Vamos tentar recriar aqui, talvez dizer, de Carlos Orff, a Carmina Burana. Thank you.
Thank you.
Como é que estão? Sentem-se bem? Já está na hora de cantar, então. Então vamos cantar mais uma música. Sim, porque não sei se sabem, eu sou da Rica dos Monsaraz. De vez em quando sai assim um sotaque mais além de Jango. Então o que acontece? Que eu estou distraído e quando estou perto de todas as amigas. Então a minha casinha dos chutes e conta bem. Foi bem difícil. Foi bem difícil. Foi bem difícil. Vocês vão ver, vão começar a cantar. Olha, é bem. E depois, numa outra altura, a gente depois faz o resto, não é?
Então, desde já, em nome da Orquestra Guitar Trans, queríamos agradecer a todos vocês pela vossa simpatia, pelo convite que fizeram através da Câmara Municipal, Dona Odete. Quero também Odete. É Odete, não é? Então as coisas ficam bem, não é? E principalmente ali pelo Sr. João, que nós não nos conhecíamos, e ele fez um trabalho extraordinário em termos de som. Vocês podem não ter noção, ou alguns que possam ter, mas não é nada fácil fazer um som com tantas guitarras. É muito complicado, mesmo muito complicado. E nós, felizmente, ao longo deste tempo todo, temos estado a fazer imensos concertos. Inclusive, posso-vos dizer que ainda não tirei férias este ano. Estão a ver o que é que um músico sofre? Estão a ver? Pronto. E ainda não consegui, mas havemos de conseguir. Mas de muitos concertos que fizemos, sem dúvida nenhuma, este som foi o melhor, foi um dos melhores sons. Nós fazemos todos os outros, mas principalmente pela forma do profissionalismo que ele fez aqui em cima do palco. E para isso, muito obrigado em nome da Orquestra Guitar Trans. Não estou a dizer isso só para parecer bem, nada disso estou a dizer, porque é mesmo verdade. Aliás, já estive a oportunidade de falar com ele. Muito obrigado, João. Esta palavra ficam sempre também bem, porque como estamos a terminar o concerto, vão ver. Fica bem, não é? Pronto. Mas não, vamos continuar só mais um bocadinho e vamos tocar agora, precisamente, a Esfolhada Portuguesa.